Porque a pálpebra dele já não ajuda e ele ainda fica franzindo os olhos. E aí, olha, aí já fica difícil, sabe? Então vai ser um resultado que não vai ser tão legal. Já não tá sendo legal você me maquiando. Não, meu filho, agora vamos botar o brilho. Que é a parte mais importante. Como é botar brilho no meu rosto? É. Brincadeira, né, velho? Olha, esse brilho aqui é lindo. Lindo, lindo. Aqui, ó. Entra, olha aqui, entra, gente. Põe o brilho. Tá bom, né? Agora eu vou colocar o rímel. Vou colocar o rímel. Que rímel? O cílio postiço. Que rímel? O rímel, o cílio postiço. Delineador. Cílios... Assim. Não, amor, cílios postiço não que dói. Não. Cílios postiço. É rímel e cílios postiço. Não, véi. Cadê minha cola? Vou falar com o papo. Vai tomar que esqueceu a cola. Achei a cola. Vou deixar logo aqui o cílio secando. Eu tô com a camisa do Goku. O que é? Goku não se maquia, não. Goku é o rei do mundo. É o novo Goku. Que novo Goku? É. Esse Goku aqui ainda tá parecendo mais Goku. Esqueceu. Não. Eu tô fazendo essa maquiagem em tempo recorde, porque pra maquiar uma pessoa eu gasto em média uma hora e 20 minutos. Você ainda tá aí reclamando. Você não tá filmando com o seu celular, não, né? Nem tá no celular. Você tá filmando? Você falou de um jeito mentiroso aí. Não tô não, mas sério. Vou colocar agora o rímel em você, viu? Tô abrindo aqui o rímel. Ah, projeto de Dark Side. Eita, arranca meu queixo. Cadê, amor? Amor, você tá tirando foto, filha da mulher. Você tá tirando sim, barriga de... Oi. Não, passar o rímel só um pouquinho aqui. Olha, você muito não posta isso nas redes sociais. Aí você já me maquiou uma vez, o povo vai dizer que ele tá gostando de se maquiar. Fecha o olho, você vai fechar o olho agora. E eu tô com o olho aberto? Meu filho, fecha o olho, sério. Não, deixa normal. Tá bom, velho, adianta, vai, não quero mais não. Não corrigir não. Não quero mais não, quero corrigir nada mesmo não, quero mais não. Mas não é pra ficar bonito não mesmo aqui. Cala a boca! Minha gente, quem é maquiador aí vai saber o sufoco que é fazer uma maquiagem no cliente. Que conversa da hora que chega. No cliente, não onde é que mulher maquia que homem. Olha pra isso, ficou horrível. Que é homem. Olha pra isso, ficou horrível delineado. Tá, não. Tô nem aí. Parece até que eu não sei maquiar. Não, meu filho, não pode. Mas, biquinho, mas biquinho. Não, o biquinho normal. Não, assim não. Não. Vixe, Maria, que horrível. Vamos logo. E agora eu vou passar um gloss pra dar um tchan. Pra que tudo isso numa boca, hein? Hein? Pra que tudo isso? Pra ficar bonito. É por isso que quando eu beijo você, parece que eu tô beijando uma lata de lataria cheia de pintura. Ah. Vamos logo, vá. Deixa a boca normal agora. Normal, sua boca. Seu olho, bem pouquinho. Abra!
abrir o olho, ele tá conseguindo, não. Bom, tá bom já. Pera aí, fica quieto de palavra. Tá bom já, tá não, bom. Não, tenha calma, tenha calma. Bora, velho, tá bom já. Depois que ela secar. Olha, velho, não dá não pra brincar com você, pra trollar você, você desconta disso aqui, velho. É pior, você diz. Depois que a cola secar, aí vai ficar transparente, viu, gente? Então, a maquiagem foi essa. Eu vou colocar só um fixador aqui na cara dele. Tá bom. Tá bom. E agora ele vai ver como ficou o resultado. Se ficar grudada a parte de cima com a parte de baixo do olho é normal, é por causa da cola. Depois ela solta com o tempo. Com o tempo? Peraí, deixa eu ver. Pode abrir seu olho e olhar só aqui. Barriga de braço. Abre o olho assim, ó. Tá de brincadeira, né, velho? Que você fez com pera aí, né? Pera aí. Abre o olho, abre o olho. Pronto. Aí, ó. Que lindo. Gostou? Segura aí pra você se olhar. Deixa eu ver. Bom, mas que eu tô com derrame no olho. Brincadeira, meu negócio abre desse. Abre o olho normal assim, ó, igual o de homem mesmo. Um beijinho, biquinho. Ah, isso. Agora finalize o vídeo. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não compartilhe com ninguém esse vídeo. Compartilha com todo mundo, com seus amigos, manda no grupo da tarde. Pelo menos deixa a curtida, vê pra esse sofrimento que eu acabei de fazer. Tira print, posta lá no que Instagram. Que postar em lugar nenhum, não. Eu posto, me marque, me marque, me marque. Eu vou cortar, eu vou cortar. Essa parte do vídeo, eu posto. Mas eu tô velho. Eu posto. Tchau, galera, até a próxima. Não se esqueça de se inscrever e deixar seu like. Tchau. Tchau. Você vai ver. Não, terminou.